tá passando aqui um pouco da realidade pra vocês dessa reta final de preparação. Pô, dá um chute no joelho dele na trás, caralho. Vai. Fibra tudo, vai. Fibra, vai. Pessoal, Integral TV, estamos aqui na área, Fernando Superman, Johan, Thiago Lins. A gente vai mandar aquele treino de perna insano que vocês já estão acostumados. O Johan está preparando a musculatura do Thiago para que não aconteça nenhum tipo de lesão, né? Porque está em reta final de preparação. A gente não quer que isso aconteça, né? Em nenhum momento, né? Mas em reta final se requer aquele cuidado extra, né? Hoje é treino de perna, vamos começar com o femoral. Parece um elefante alongando. Primeiro treino quadríceps e posterior. Segundo treino posterior e quadríceps. Divide em dois. O intuito desse vídeo, né, não é ser informativo nem nada. A gente tá passando aqui um pouco da realidade pra vocês dessa reta final de preparação do Thiago Lins com o Johan. Então, até por isso que a gente não tá interferindo muito na conexão ali dos dois. Estão muito concentrados, muito focados no trabalho que tem que ser feito, nos detalhes do Thiago. Entendeu? Isso, hein? Glúteo, isso. Vai. Boa. Esmaga. Vai. Contrai o glúteo. Contrai o glúteo. Isso, agora foi. Boa. Boa. Isso. Boa. Duas. Vai. Contrai, isso. Uma. Contrai. Boa. Ok, solta. Thank you.
3, Fernando. 2. 1. Explica pro pessoal de casa entender um pouco que você está trabalhando aqui com o Thiago nesses dois exercícios, nesse conjugado. Isso. Estamos fazendo uma flexão, tá? Tipo uma flexão na mesa, mas aqui estou fazendo com peso. Você está obrigado a contrair mais, porque você está segurando o peso. Estou trabalhando o fêmur ao lado tua. Eu estou subindo junto, você contrai, tá? Puxando um pouquinho na descida, tá? Para dificultar. Depois, na sequência desse, já vou fazer um alongamento aqui, tá? Tipo um stiff, com apoio do quadril, com peso, para alongar bem, para alongar o fêmur em conjunto. Tá? Nada mais que você dá no pé do Thiago para buscar mais contração. Isso, porque chega uma hora, Fernando, ele vai conseguir subir sem roubar até um certo ponto. Né? Mas eu quero ele sobe tudo, então eu ajudo ele, ele contrair junto. Só para ele usar o bíceps femoral. Exato. O femoral dele. Exato. Porque se chega no momento, se ele for levar mais sozinho, ele rouba. Ele vai roubar, pode ser até machucar a lombar, entendeu? Porque você vai jogar o lombar para dentro. Então, isso uma ajudando só para ele conseguir contrair até o final. Igual no bíceps, entendeu? Você é bíceps femoral, então você vai até o final. Só para ele conseguir contrair junto. Muito bom, muito bom. Ah, você vai fazer a mesma coisa. Ah, isso. Você vai junto. Isso. Ah. É. Ah. Vamos. Vamos. 3. Ah. 2. 1. Ok. Vai de diversão, né? Vamos. Vamos. Isso. Vai. Vai. 3. Uma.
Muito bom. Obrigado. E acha. Mais força, tio. Isso. Bah. O trabalho que o Thiago tá fazendo aqui. Bah. De empurrar. É. Testar no máximo da negativa também. É. Vamos. É. Vamos. Tá bom. Isso. Vem sim. Vai isso. Cinco. Vai cinco. Vai. Agora sai cinco. Oh. Vai. Isso. Oh. Uma. Ah, ok. Boa. Isso. Isso. Vamos. Vai, duas. Vai. Ok. Cinco. Vai. Yeah. Yeah. Ótimo. Frita, frita. Você vai segurar com o femoral. Isso, frita. Agora aquela de fritar. Frita, mano. Isso. Vai, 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 vai. Contra a dor, vai contra a dor. Vai, vai, vai. Você vence a dor. Vai. Tira a mão daí. Isso. Boa! Cinco aí, né? Vai um, mais! Dois, mais cinco, três, mais cinco, mais cinco, e primeiro, sou cadê? Isso! Feminino! Não tá mais carne. Isso! Não estica todo o joelho, não estica todo. Isso! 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 Não estica todo! Vai, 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 vai. Vamos, vamos. Agora, Thiago, você pode falar mais cinco pra ele também. É, mais cinco. Isso. Mais cinco, safado. Isso. Vamos. Isso. Duas. Uma. Ok. Isso.
Vamos. Isso. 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 Dá o gás. Dá aquele gás. Vai. Frita, né? Essa é capuda. Tá bom, vou dar um sal, mano. Mais, Costa. Isso. Costa. Três. Uma. Ok. Desce mais. Já. Yeah. Não estica o joelho. Vamos. Isso. Não estica o joelho, cara. Caramba. Vai. Para. Para de fazer isso. Pô. Dá um chute no joelho dele na trás, caralho. Vai. Caralho. Sempre fui forte, mas ele tinha muito força, então ele treinava muito pesado, fazia agachamento pesado.
Então eu comecei a tirar esse treino pesado e coloquei mais repetições. Então eu acho que por isso as pernas dele começaram a melhorar um pouquinho, tá? E ainda estamos trabalhando disso, tá? Porque ele era do básico, então encaixamento para ele de 200, 250 kg é nada. Então eu agora estou fazendo mais repetições para colocar mais detalhes, né? Então esse eu acho que foi a mudança de todos os grupos musculares dele. Ele sempre treinava muito pesado. Então começamos a fazer um peso elevado com mais repetições. Isso foi na verdade a nossa mudança. Né? Bom pessoal, é isso aí, leg day pra vocês, voltando a atividade nos vídeos aí, os meus irmãos aqui, meu paizão, tamo junto, de treino bom, junto misturado, bom. Tudo junto misturado, né, que eu puder vir de dar um apoio pro Thiago nessa reta final, vou vir, dar motivado a mais, aquele gás a mais, a gente sabe, né, como tá a condição do Thiago, tá muito difícil manter o rendimento, né, nessa reta final, né, Thiagão? É foda. E... Mestre Johan, sempre tirando o nosso melhor. Bom, sempre. Vamos trazer mais vídeos aí pro canal Integral TV, dessa saga pro Expo Rio. E é isso aí. Curte, comenta, curtilha. Curtilha, comenta e compartilha.